Beleza, dando uma pesquisada mais a fundo sobre o que seria, né? Como passar dessa fase, né? Porque eu só tô morrendo aqui toda hora, mas enfim, né? Dessa vez eu consigo. Hoje eu consigo. Beleza. Ah, aprendi controle novo. Boa. Boa. Beleza? Agora eu vim pra cá. Aê, beleza? Beleza, pelo menos eu tô gravando. Tá, beleza. Bora lá. Beleza, bora aqui, beleza? Beleza, pera vir cá. Ah, esgrama! Droga! Temos invencibilidade. Bora correr aqui um pouco. Beleza, pera vir pra cá. Aê, beleza? Ah, peraí, tem algo aqui? Nossa, consegui! Boa! Nice! Ah, esgrama! Boa! Pelo menos consegui aqui. Aê, beleza? Como que eu faço aqui? Beleza, como eu passo? Ah, não, nesse sino é. Esse sino até que pelo menos mata. Beleza? Beleza? Preciso disso, beleza? Ai, medo! Beleza? Beleza? Nice! Finalmente passei, velho! Finalmente, 300 pontos. É, nada mal, nada mal. Nada mal, nada mal. Mano, vou até salvar state. Vou até salvar state, mano. Isso merece. Music Plant, beleza. Ah, essa música é boa. Bora lá, bora lá. 2, 1. Bora lá. Beleza, bora. Beleza, bora lá. Aí, beleza. Nice, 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 nice. Muito nice. Ah, aqui, ó. Aqui é somente molas, beleza. Bora lá. Tá, como eu passo aqui? Ah! Tá, aqui é como se fosse uma bola aqui. Você vai pulando cada vez mais alto aqui, beleza. Nice, aí, beleza. E tinha um anéis, beleza. Ah, beleza. Fiz besteira, mas tudo bem. Essa besteira até que passa. E aí, deixa eu vir pra cá, aí, beleza. Nice. Bora correr. Bora correr, meu filho. 46, beleza. Beleza? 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 Nice. Ai, esgrama! Ai, esgrama! Tinha um espinho aqui, velho. Vai tomar banho. Beleza? Beleza, bora vir pra cá. Aí, beleza? 11 anéis, beleza? Aí, bora vir pra cá. Eita, esgrama. Lagou aqui um pouco. Eita, esgrama. Beleza? Bora vir pra aqui. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu vir aqui. Aí, nice. Ai, que medo. Mano, aparece o. Vai tomar banho, velho. Ai, esgrama. Você acha que eu passei aqui direto, beleza? Beleza? Nice. Ai! Deixa eu ver assim. Aê! Ô, diacho! Mano, eu não sei o que que tá dando aqui. Beleza? Mano, não sei como. Beleza? Deixa eu vir pra cá. Aê, beleza? Deixa eu pegar aqui. Aê, beleza? Beleza? Nice! Mano, beleza? Yes. Beleza, nice. Peguei um escudo de. Já. Nossa, que ódio. Beleza, nice. Peguei velocidade. Aí. Suave. Ai, tem que ficar esperto com esse sino. Ok. Nice. E aqui é onde? Beleza? Ah, eu tenho uma ideia. Pera aí. Tenho uma ideia. Pera aí, dois spin dash. Não sei se vai dar certo. Não, não deu. Beleza. Deixa eu voltar aqui. Eu tenho que vir pra cá, né? Ah, tinha aqui. Eu não sei como porque meu PC está lagando, sem motivo. Beleza? Ok, beleza, bora vir pra cá, aí. Ok. Eita, pra lá. Beleza? Ok.
Deixa eu ver aqui. Tem que ficar esperto aqui pra não cair. Nice. 76. 68. 70. Beleza. Para de lagar, meu filho. Ô, Josh. Beleza. Beleza. Nice. Beleza. Tem que ficar esperto aqui pra não cair. Aí, beleza. Também cuidado com a espinha aqui. Beleza. Beleza. Nice. Ai, caramba, que medo. Beleza, aí, desgrama. Para de lagar, meu filho. Beleza. Deixa eu ver aqui. Aê, beleza. Beleza, bora. 93, 96. Consigo, aê, consigo uma vida. Nice, 8 vidas. Nice. Beleza, nice. Preciso, preciso. I need, beleza. Aê, suave. Yes, bora ver. Aí. Ah, tem uma ideia. Tem uma ideia, tem uma ideia. Tem a call, beleza? E aí, desgrama. Pera aí, beleza? Beleza, deixa eu ver aqui. Aê. Pera aí, não deu certo. Pera aí, tem uma ideia. Não, pera aí, não deu certo. Oh, que saco. É isso que eu tava pensando. Nice! Bora correr, bora correr. Oh, 800 pontos, bora! Bora lá, bora lá, bora lá. Beleza? Bora lá, bora lá. Beleza, bora lá. Aí. Beleza. Boss, vamos lá, chefão. Isso, grana. Nossa, agora vem demais bloquear o Tails. Agora. Beleza. Adoro. Beleza. Pera aí, tem uma ideia. Tem que andar por cima aqui. Oh, só o problema é que não deixa aqui. Não, não deu certo. Pera aí. Agora tem que tomar cuidado. Como que eu mato? Tá. Ah, acho que é esse negócio que eu tenho que acertar. Pera aí. Mas o problema é que vai em outro lugar. Vem cá, viu? Droga. A velocidade meio que diminuiu aqui. Ô, saco. Peraí. Tem uma ideia. Só que problema é que o bicho ataca. Droga. O bicho desviou. Dá pra acertar no bicho? Beleza. Não deu muito certo. Peraí. Dá pra acertar nesse bicho? Não, no Robotnik. Ah, eu tenho um plano. Tem que acertar no Robotnik. Pera aí. É só ficar tipo assim, ó. Aê, beleza? Nice. Já destruí dois, nice. Beleza? Nice. Agora vamos dar velocidade. Agora bora. Agora bora. Beleza? Beleza, bora ver aqui. Ai, desgrama. Pressionei o botão errado. Beleza. Deixa eu ver aqui. Droga. Ah, agora... Vai, anel, por favor. Nice. 5 anéis, beleza? Destrui um aqui, beleza? 6 anéis, beleza? Beleza, nice. Desgrama. Acho que mais um hit já mato. Mais um hit já é hit. Beleza, já destruiu aqui. Beleza, já entendi agora qual é. Aê, bora, GG. Deixa eu tirar o carregador. Talvez seja isso que esteja atrapalhando a gravação. Beleza, já desbloqueou o Tails. Nice. Aê, nice, já desbloqueou o Tails. Muito bom, cara, muito bom. Beleza, beleza. Nice!
Obrigado, Sonic. Beleza? Tá. Tá falando. Tá, vai lá. Beleza, nice. Beleza? Ah, já que eles desbloquearam o Tails. Eu acho que na próxima deve ser o Knuckles, eu acho. Sei lá. Ice Paradise! Beleza, bora. Beleza, bora lá. Essa música é boa. Eu já ouvi essa música de algum lugar, velho. Que pensando, mano, eu já conheço essa música. Na ponta da língua. Essa é, pra quem não sabe, eu gosto dessa música. Nossa, tem uma ideia. Acho que eu vou errar esse time, mas tudo bem. Droga. Perdi o negócio, triste. Mas tudo bem. Ah, perdi de novo. Beleza, vou escorrer aqui. Beleza, vem cá. Beleza. Já tem uma ideia. Beleza? Tem uma ideia. Não, não consigo. Beleza. Beleza? É, peraí, deixa eu vir pra cá. Aí, beleza? É, você vê que não dá interferência na gravação agora, que está carregando. Beleza? Deixa eu vir pra cá. Aí, beleza? Nice! Aquilo lá foi boa que eu fiz, tinha feito. Nice. Beleza? Beleza? Deixa eu ver aqui. Aê? Beleza? Não, não deu certo. Deixa eu pegar esses aqui pra dar 80, beleza? Quanto mais, melhor. Beleza? Ai, peraí. Errei. Droga. Beleza? Deixa eu ver aqui. Aê? Beleza? Errei. Deixa eu ver aqui. Aê? Beleza? Oh, desgraça. Nice. Vem cá, aí, beleza? Beleza, deixa eu ver aqui, aí. Já ganhei uma vida, beleza? Nice. Já tô com o limite, se não me engano. Ah, tinha coisa, aqui, beleza. Agora caiu minha ficha. Nossa, tinha um negócio ali, eu nem vi. Triste. Nice, beleza? Ai, Zilam! Foi muito tarde reagir. E o home attack não foi. Triste. Beleza, nice. Vai escorregar aqui. Aê, beleza. Tô com medo de cair aqui. Beleza, nice. Bora aqui, beleza. Beleza? Lado bom é que eu tenho 9 vidas. Esse é o lado bom. Beleza? Beleza? Deixa eu ver aqui. Beleza? Beleza? Nossa! Tinha um negócio de vida ali. Vacilei. Brochei. Brochei muito. Será que eu consigo pegar um negócio de vida? Consigo! Será que eu já tô com limite? Foi... Tá tudo bem, né? Beleza? Aí, perfeito. Beleza, bora ver aqui, beleza? Ah, que saco! Tem checkpoint? Tem! Nice! Bora ver aqui, beleza? Nossa! Essa foi nice! Eu vou ter que precisar de um negócio de vida, urgente. Beleza? Vamos saber que tem precipício aqui. Beleza? Nice. Eu não sei como. Mas eu continuo com 9 vidas. Não sei como. Não, não joga! Seu filho da mãe. Tirou uma vida só porque eu fui pra baixo. Agora tenho 8 vidas. Eu tinha 10 vidas, na verdade.
Só que o negócio não contou. Deixa eu ir pra cá, peraí, tem uma ideia. Joga, não deu certo. Deixa eu tentar, peraí. Não, não deu certo. Beleza, deixa eu ir. Aí, beleza? Beleza, nice. Beleza? Aí, beleza? Aí. Beleza? Não, eita, bro. Beleza, consegui um negócio, finalmente. Beleza, deixa eu ver aqui, aí, beleza? Beleza, deixa eu ver aqui, beleza? Nossa, consegui velocidade. Não, não joga pra baixo, não. Ô, oh, pare! Mano, o negócio só fica me jogando pra baixo, velho. Vai tomar banho. Vai se ferrar. Beleza? Beleza, deixa eu ver aqui, beleza? Vou até salvar a state, só pra evitar a fadiga. Eu tenho 6 vidas, vai tomar banho. Beleza? Pera aí. Beleza. Carrega o stage, beleza? É, o problema é que o negócio sempre joga pra baixo. Eu tenho raiva desse negócio. Meu Deus do céu. Beleza? Nice. Finalmente, hein? Nossa. Não? Tá, dessa vez foi besteira minha. Beleza? Beleza? Bora ver aqui. Aê. Ok, vamos vir pra cá. Deixa eu... Pera aí que... Tô passando problemas aqui. Nice! Finalmente! Vou até salvar a state. Beleza? Deixa eu salvar a state. Beleza? Yes. Nice, consegui um aqui. Ah, não faz mal, beleza? Não, não joga pra baixo não, por favor. Peraí, tem uma ideia. Caga em stage, beleza? Nice! Finalmente acertei o time. Beleza? Beleza? Nice! Nossa, mano! Essa foi boa! Essa cai? Bom saber. Tem ideia. Beleza? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui. Nada, beleza? Beleza? Vou virar mãe. Beleza, nice. Deixa eu ver se salva state, beleza? Aí. Mano, peraí. O problema é que eu tô perto do precipício. Não, peraí que eu tô errando muito. Peraí que eu tô vacilando muito. Beleza? Beleza? Bora ver aqui, aí, beleza? Beleza, nice. Beleza? Bora lá. 300 pontos. É, muito bom. Nice, dude. Nice, dude.
Beleza, bora lá, bora lá. Ato 2. Beleza, bora lá. Beleza, bora lá. Peraí, deixa eu salvar esse state primeiro. Perfeito, bora lá, bora lá. Bora continuar a gameplay. Ô, oh, vida mãe. Você acha que eu não perdi o escudo? Ah, beleza. Nossa, vacilei. Brochei. Beleza? Beleza? Peraí, tem uma ideia. Não foi, mas tudo bem. Beleza? Deixa eu ver aqui, beleza? Beleza? Nossa, sorte que eu caí no negócio. De novo precipício. Tive sorte. Aê. Não. Brochei. Peraí que eu brochei aqui. Beleza? Beleza? Nice. Beleza, mano. Nossa, peraí. Brochei. Peraí. Ah, que se dane. Beleza. Beleza, deixa eu ver aqui, aí. Beleza. Beleza, nice. Beleza. Nice. Beleza. Nossa. Peguei muita velocidade dessa vez. Beleza. Let's go. Nossa, tava com medo de cair no precipício. Vou pegar, vou pegar. Vou pegar mais um pouquinho de anéis. Beleza, agora sim. Bora correr. Pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. Beleza. Nice. Beleza. Beleza, bora vir aqui, beleza. Nossa, checkpoint, nice. Beleza, nice. Ah, foi pra baixo, beleza. Ai, caramba. Beleza, nice. Nossa, só um. Beleza. Peraí, deixa eu salvar state, beleza? Deixa eu salvar state. Beleza, salvei. Aí, beleza. Beleza, joga vir aqui, beleza? Mais velocidade, por favor. Mais velocidade, please. Beleza? Pra cá, beleza. Nice, mais velocidade. Bora, 800 pontos. Simbora. Eita, prelo. Mano, ocorreu uma coisinha aqui. Mano do céu, só foi clicar em uma coisa aqui e acabou foi indo pra tela cheia. Meu Deus do céu. Mano do céu, peraí. Deixa eu arrumar a tela aqui. Deixa eu arrumar a tela, beleza? Nice. Só que deixa eu fazer uma coisinha aqui. Ah, tá. É porque eu pressionei dois cliques. É por isso que o negócio foi direto pra tela cheia. Vai tomar banho. Mano, eu não sabia que dois cliques ia pra tela cheia. Não sabia disso. Não sabia disso nesse emulador. Mas enfim, beleza? Já tá tudo certinho. Deixa eu salvar o state. Deixa eu salvar o state, beleza? Vamos nós. Beleza, bora lá. Ó, já tem caminhos novos. Let's go. Tem uma ideia. Ah, let's go. Não sabia disso. Let's... Que raiva. Beleza? Beleza? Bora. Nossa, que raiva. Beleza? Vem. Tô perdendo muito anel. Anel, por favor. Que... Mano, sempre aparece um obstáculo. Que raiva. E a bateria tá acabando, velho, do meu notebook. Pera aí. Pera aí que a bateria tá acabando, velho.
Só acho que tem o carregador aqui. Porque eu uso o notebook, né? Talvez tenha algumas interferências na gravação, mas enfim, né? Beleza? Ah, desgrava! Tem um plano. Mas anda, por favor. Nice, stream aqui, beleza? Beleza, nice. E agora? Tem que ficar esperto aqui. Ó, já vi um monte. Beleza, nice. Só que não. Beleza? Ah, caramba! Tô com medo, tô com medo! Mano! Parece que é um Kaizo! Mano! Ah! Morri. Triste. Triste. Brochei. Já tive a primeira morte com o boss. Ótimo. Nossa, já começou agora! Meu Deus! Pera aí, deixa eu salvar esse state primeiro, né? Pra evitar alguma coisa. E lá vamos nós! Let's go! Não! Pulei! Beleza? Nice! Destruiu aqui. Beleza, pegou um. Um é o suficiente. Três, beleza? Melhor ainda. Nossa. Ai, caramba. Nossa, desgrama. Beleza, agora eu não consigo. Tenho que ficar de olho ali na plataforma pra ver se consigo ir. Oh, ódio. Nossa. Só agora eu consigo. Ó, louco. Beleza? Scroll. Espero que seja somente mais um hit. E seja hit kill. Ah, agora não vai. Nice! Cheguei dois aqui, dois anéis, melhor que nada. Nossa, peraí, errei. Escroma! Que ódio! Quase. Quase foi, beleza. Beleza? Beleza? Let's go. Quase. Oh, que ódio. Quase. Beleza? Vamos lá. Mais uma. Eita, prola. Meu Deus. Mano! Pior que a animação demora pra acabar, né? Aí isso faz com que eu receba hit. Do mesmo jeito. Mas enfim, né? Beleza. Let's go. Aí, ó. Oh, que ódio! Ah, toma banho! Let's go. Vai, meu filho! Pior que tá muito rápido, velho. Tá muito rápido. Eita, prelo.
Beleza? Pelo menos conseguiu um hit. Salva state. Bora, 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 bora. O problema é que ele vai no mesmo lugar. Para ele... Ah, agora foi lag. O lag me atrapalhou. Nossa. Foi arremessado aqui. Nice. Deixa eu salvar o state. Beleza. Deixa eu salvar. Aí. Beleza? Desgrama! Desgrama! Não, peraí, vacilei, brochei. Nossa, mano, brochei muito. Beleza? Nice! Bora! Finalmente, respeita o pai. Vou salvar state. Nossa, vou salvar muito. Beleza, salvei. Nice. Que boss chato, velho. Esse foi um dos bosses... E, cara, por enquanto esse não é um dos bosses mais chatos que eu joguei. Sky Canyon. Beleza. Beleza, bora lá. Eu lembro de ter conhecido essa música através do remix do fangame de Smash Bros. Beleza. Eu não sabia que isso era um inimigo. Eu não sabia. Brochei. Pior que essa nuvem atrapalha, né? Essa música é boa. Beleza? Beleza? Ai, morri. Triste. Beleza? Bora ver aquela cinemática toda, né? E depois bora no Sky Canyon. Aí eu vou salvar o state. Mas, mano... Vamos lá, Sky Canyon. Bora lá. Bora lá então. Vamos lá. Deixa eu salvar a state aqui. Beleza, salvar a state. Beleza, salvei aqui. Sossegado. Beleza, tira aqui. Droga. Beleza, nice. Pior que essa não me atrapalha também. Beleza, deixa eu ver aqui. Aê, beleza? Beleza? Eu tinha que acertar na outra mola. Esse é o meu erro. Agora entendi. Acho que eu só vou passar no ato 1 dessa fase. Aí depois eu vou... depois eu passo o segundo ato no outro vídeo. Depois. Beleza? Nice. Ah, é. Beleza. Eu não podia ir rápido. Beleza, nice. Ah, é pra cima? Por que não me avisou antes? Beleza, já estou aqui nesse state, mas... Acho que vou finalizar pra ver depois como passa. Mas, bom, se vocês gostaram do vídeo, dá like aqui embaixo. Então, falou e fui, guys.